A esquerda, como sempre, usa o medo e a histeria coletiva para se manter no poder. Este é o Visão Libertária, sua fonte de informações descentralizadas e distribuídas. Ajude a propagar as ideias de liberdade. Deixe o seu like e compartilhe com seus amigos. O ditador chavista bolivariano e marxista da Venezuela, Nicolás Maduro, teve o cinismo de falar que, se ele perder as próximas eleições, haverá um banho de sangue no país. Além disso, num ato muito parecido com o que a esquerdalha brasileira costuma fazer, ele rotulou a oposição de fascistas, adotando a clássica estratégia marxista de induzir a população ao medo e à histeria coletiva, essa retórica exagerada tem como objetivo desestabilizar o ambiente político, justificando todas as medidas estatais repressivas para que ele possa se manter no poder. O ditador disse isso em um discurso recente durante sua campanha de reeleição. E ele declarou que, se não for reeleito, o país enfrentará um banho de sangue e uma guerra civil fratricida. Essa afirmação foi feita na quarta-feira, dia 17 de julho. Para que a estratégia não ficasse muito escancarada, o ditador não especificou quem estaria envolvido nesse banho de sangue e nessa tal guerra civil fratricida. Durante o discurso, ele expressou seu desejo de alcançar o que ele chama de, abre aspas, a maior vitória da história eleitoral do nosso povo, fecha aspas. As pesquisas de intenção de voto indicam que Maduro está atrás de seu principal rival, Edmundo González, que é ex-diplomata e apoiado pela líder opositora, Maria Corina Machado, que tem prometido restabelecer a democracia e reunificar as famílias venezuelanas. Maduro, ao propagar essas ameaças, busca deslegitimar seus adversários e criar um clima de terror, que paralisa a oposição e amedronta a população. Essa tática autoritária não é nova e reflete o desejo de um regime que enfrenta crescente pressão interna e externa por conta de sua objetiva decadência. Em um momento crítico para a população venezuelana, essas declarações são um lembrete sombrio dos desafios enfrentados pelos indivíduos daquele país na luta por um mínimo de dignidade. Por outro lado, louco é quem não leva a sério essas ameaças. Alguém aqui ainda duvida do elevadíssimo nível de psicopatia desses ditadores? Se Maduro puder, ele fará uma guerra fratricida, desde que ela o leve de volta ao poder. Ah, mas vai morrer um monte de gente, né? Pensa o pobre e inocente brasileiro pacifista. Sim, mas e daí? Esses tiranos nunca se importaram com vidas humanas, a não ser a dele próprio. E mais desastroso ainda, seria o Brasil entrar de gaiato no conflito desse. Imagina você, jovem, ser enviado a lutar para garantir a manutenção de um crápula desse no poder. Ou você, pai e mãe, vê seu filho ou filha ser arrastado por dentro dessa zona de guerra. Se todos nós vamos morrer um dia, então só nos resta a pergunta: pelo que morreremos? É importante também lembrar que a Venezuela já foi um dos países mais ricos da América Latina, em grande parte graças às suas vastas reservas de petróleo. Durante décadas, o petróleo foi o pilar da economia venezuelana, permitindo um crescimento significativo e proporcionando ao país uma infraestrutura relativamente avançada e um padrão de vida relativamente alto. No entanto, sob o regime comunista e bolivariano de Hugo Chávez e Nicolás Maduro, essa riqueza foi rapidamente corroída por políticas econômicas desastrosas, corrupção e má gestão. Os índices econômicos da Venezuela pintam um quadro sombrio. De acordo com o Fundo Monetário Internacional, o FMI, o PIB do país caiu drasticamente nos últimos anos, com uma contração de mais de 70% desde 2013. Este colapso econômico levou a Venezuela de uma posição de prosperidade relativa para uma situação de crise severa. A economia, que antes era uma das mais robustas da região, agora luta para sobreviver, afetando profundamente todos os setores da sociedade. A inflação na Venezuela atingiu níveis catastróficos sobre a liderança dos ditadores marxistas. A hiperinflação, que chegou a mais de 1 milhão% ao ano, destruiu o poder de compra dos venezuelanos, tornando bens básicos e alimentos inacessíveis para a maioria da população. O governo, incapaz de controlar a situação, viu-se forçado a emitir novas moedas em várias ocasiões na tentativa fútil de estabilizar a economia. Porém, como qualquer um que entenda o mínimo de economia já esperava, essas medidas apenas agravaram a situação, perpetuando um ciclo vicioso de desvalorização monetária, controle de preços e assistencialismo barato. A crise econômica teve um impacto absurdo nas questões alimentares da população.
De acordo com a ONU, a insegurança alimentar afeta mais de um terço da população, com milhões de venezuelanos vivendo em condições de fome ou subnutrição. As políticas marxistas e ultraestatistas de Maduro, que incluem a expropriação de terras e empresas agrícolas, contribuíram para a escassez de alimentos. A falta de insumos, sementes e equipamentos, aliada à corrupção e à má gestão, paralisou a produção agrícola, agravando ainda mais a fome. Em várias cidades, as pessoas já comeram todos os gatos e pássaros. Agora, comem os ratos. Qualquer alimento, seja um pacote de trigo, um tubérculo ou um frango, se tratam de iguarias disputadas à tapa nas filas dos mercados. O mercado negro de alimentos explodiu junto com a prostituição. Com fome, as pessoas se submetem a qualquer coisa por mais um dia de vida. Diante desse cenário distópico, milhões de venezuelanos fugiram do país em busca de melhores condições de vida. O Brasil, sendo um dos países vizinhos, tem sido um dos principais destinos para esses refugiados. De acordo com a Agência das Nações Unidas para Refugiados, a ACNUR, mais de 260 mil venezuelanos entraram no Brasil nos últimos anos, buscando asilo e oportunidades de trabalho. A crise migratória colocou uma pressão adicional sobre as infraestruturas sociais e econômicas dos países vizinhos, destacando a profundidade da crise humanitária na Venezuela sob o regime de Nicolás Maduro. Ludwig von Mises, mundialmente conhecido por refutar o marxismo antes mesmo dele se provar essa porcaria de padrão socioeconômico que vemos hoje, em diversas de suas obras, aborda o tema da dominação por políticos tirânicos através do medo. Um dos seus trabalhos mais conhecidos, A Mentalidade Anticapitalista, discute como políticos e intelectuais frequentemente manipulam o medo e as emoções das massas para obter poder e controle. Em um dos trechos, Mises afirma, abre aspas, "Os defensores da liberdade e do capitalismo sempre enfrentaram o fato de que seus adversários não se limitavam a argumentos racionais. Eles jogam com os sentimentos, com as paixões das massas. Eles recorrem à demagogia e incitam o ódio contra os bodes expiatórios. Sob o pretexto de combater os interesses de pequenos grupos, eles desencadeiam a inveja e o ressentimento contra aqueles que têm sucesso." Fecha aspas. Mises argumenta que, em vez de promover debates racionais e soluções práticas, os políticos que buscam dominar através do medo e da divisão utilizam a demagogia e a manipulação emocional para instigar ódio e ressentimento. Eles frequentemente criam bodes expiatórios para desviar a atenção dos problemas reais e consolidar seu controle sobre a população. É a manifestação da visão revolucionária que não pretende conhecer o ser humano, mas mudá-lo a seu bel prazer. Mises também aborda a relação entre o marxismo, a manipulação do medo e a disseminação de mentiras em várias de suas obras. Em um trecho de sua magnus opus, Ação Humana, ele diz, abre aspas, "O marxismo é essencialmente um sistema de doutrinas que distorce os fatos e emprega a mentira e o engano para avançar suas causas. Marx e seus seguidores sabiam que suas previsões não se sustentariam frente à crítica honesta e científica. Portanto, eles construíram um sistema que utiliza o medo e a histeria coletiva para manter sua influência e poder. Ao espalhar a ideia de que qualquer oposição ao socialismo é parte de uma conspiração capitalista, eles justificam a supressão da liberdade e o uso da força." Fecha aspas. Nesse trecho, Mises argumenta que o marxismo depende de distorções e mentiras para promover suas ideias, manipulando o medo para manter o controle. Ele critica a maneira como os marxistas retratam qualquer oposição como uma conspiração, justificando assim a repressão e o uso da força. Ainda bem que aqui no Brasil isso não existe, não é verdade? Que alívio saber que estamos livres do comunismo. Mas falando sério, diante dos impactos do marxismo na Venezuela, é imperativo para nós, brasileiros que defendemos a liberdade, aprender com os erros dos nossos vizinhos. O colapso de um país outrora próspero, devido à adoção de políticas esquerdistas, serve como um alerta claro dos perigos associados a tais ideologias. Devemos resistir à retórica que busca dividir a população e incitar o medo, manipulando as massas para consolidar poder. É nossa responsabilidade permanecer vigilantes e comprometidos com os princípios da liberdade econômica e individual, que são os verdadeiros pilares de uma sociedade próspera e justa. Ao rejeitarmos as falsas promessas e os enganos das ideologias que levam ao autoritarismo, podemos garantir um futuro de oportunidades e dignidade para todos nós. Assim, cabe a cada um de nós promover a liberdade.
aprendendo com os erros dos venezuelanos e buscando construir uma nação que rejeite cada vez mais os partidos e políticos que defendem esse ditador e que seguem a linha marxista. Mantendo-nos firmes em nossos ideais, podemos evitar os desastres observados na Venezuela e assegurar uma sociedade mais justa, livre e próspera para gerações futuras. E para continuar nesse assunto, veja agora o vídeo Salário mínimo na Venezuela despenca, valendo menos de R$30 por mês. O link segue na descrição. Obrigado pela audiência. Esse artigo foi escrito, narrado e produzido por mim, Lea Far, com revisão de Amazônia Livre. Esse é um canal colaborativo. Um artigo seu pode virar vídeo aqui também, sabia? Basta se cadastrar no nosso site visãolibertaria.com e enviar seus artigos por lá. Não deixe de se inscrever no canal e clicar no botão da campainha para ser avisado de novos vídeos. Um abraço e até a próxima.